O bruxismo é um tema atual? Não podemos considerar um tema atual, porque o bruxismo é citado desde o Velho Testamento na Bíblia. Então, olha quantos anos mostrando exatamente a consequência do sofrimento humano. É isso que o nosso curso vai mostrar para vocês online. Então, é um tema muito antigo que mostra, caracteriza exatamente o sofrimento humano. E o sofrimento humano que temos nos dias de hoje. Mudou um pouco a nossa referência, é claro, evoluímos, né? Então, isso faz a diferença. Só que as consequências do organismo continuam pagando o preço do sofrimento, tá? Então, nós vamos definir o que é bruxismo, classificá-lo, vamos aprender a diagnosticar. O bruxismo diurno é uma coisa, o bruxismo noturno é outra coisa. O bruxismo diurno está associado à ansiedade, tem uma forma terapêutica diferente para controlar. O bruxismo noturno é o bruxismo do sono, é um distúrbio do sono e também uma forma diferente de controlar e tratar. E as formas mistas, o paciente que tanto aperta diurnamente e o que range noturnamente. Então são as formas combinadas, que é outra modalidade terapêutica. Então, primeira coisa, vamos classificar e vamos ver que tipo de bruxismo aquele indivíduo tem, para poder fazermos o mapeamento do controle terapêutico. Controle terapêutico, por quê? Se o paciente estiver estressado, ele vai ranger. Existe cura para o bruxismo? O curso vai mostrar isso para vocês. Entrem e vamos estudar. Existem dispositivos que podem também controlar esse bruxismo? Sim, existe. Quais são suas indicações? Tudo isso o curso mostra. É um curso com uma revisão de literatura intensa e com artigos também atuais. Qual é a tendência hoje, cientificamente, do bruxismo? Hoje, o que está no auge é considerarmos o comportamento biopsicossocial do paciente. Eu tenho que ter essa análise do comportamento biopsicossocial do paciente, desde o momento que ele entra no meu consultório. O curso vai mostrar tudo isso detalhadamente para vocês e a grande importância que tem de considerar o comportamento biopsicossocial do paciente na terapêutica do bruxismo, tanto diurno quanto noturno. A necessidade de entrar com fármacos em bruxismos específicos. Sim, dependendo do caso, sim. Por quê? Porque a literatura tem nos mostrado como é importante o comportamento biopsicossocial. Então, eu vou ter que ter uma abrangência do comportamento desse paciente para poder adequar as modalidades terapêuticas que eu posso lançar mão para tratá-lo. Isso sim é bem completo e nós temos que estudar, porque a tendência daqui para frente é cada vez mais estresse, mais bruxismo. E eu tenho que saber controlar esse bruxismo, pois vai atuar diretamente na terapêutica da odontologia. Em estética, restaurações, tudo envolve o bruxismo. Por exemplo, nas correções. O paciente passa por uma ortodontia bem feita, por uma ortopedia bem feita e começa a apertar e ranger dentes. Vai ter consequências no sistema estomatognático. Então isso é importante saber. Então o paciente passou por uma reabilitação oral e sofreu um estresse agudo, vai ter consequência naquela reabilitação oral. Então tudo isso tem que ser esclarecido para o paciente. A importância dele controlar o estresse e voltar em nossos consultórios para nós adequarmos o controle desse estresse. Assim o feedback do nosso tratamento será muito mais efetivo. Eu me coloco à disposição de todos para qualquer pergunta. Bom curso, estudem bastante, que é um tema antigo, mas super atual também. Um grande abraço e até mais.